Produções apresenta a história de duas pessoas. Que todas as noites sejam de núpcias e que todas as luas cheias sejam de mel. You're beautiful, it's true. Amor. 'Cause it's you and me, and I love people, and I don't know why I can't keep my eyes off of you. Eu quero aproveitar. Vamos lá pra frente, vem comigo, vem com a gente. Marcelo e Cristina, a história. Hoje, no seu DVD.